Olha, um estádio totalmente acessível, confortável, seguro. E eu acredito que a torcida do Grêmio vai gostar muito desse estádio, para grandes títulos e grandes glórias. Olha, eu achei fantástico o sistema construtivo, a rapidez dessa obra que está sendo executada, né? Vim aqui identificar o meu lugar, né, que já fiz a passagem, né, lá no meu, junto com meus filhos, né? E vou te dizer que acho que nós vamos estar muito bem servido, né, no sentido de estádio mesmo, acesso ao estádio, né, e tanto acessibilidade dentro do estádio que foi explicado para nós, né, muitas rampas, vai ser um estádio com conforto total, muitos sanitários, né, eu acho que isso é um ganho tremendo para a torcida do Grêmio. Realmente os gremistas merecem essa monumental obra que está sendo feita para nós aqui em Porto Alegre.